Pessoal, poucas coisas, outros pronto, tá casinha. Já. Ó, tá passando. Vou pegar. Mas cadê o grosso carro? Pocoyo, pato, vamos passear. Alô, quer passear? Não, cachorro, pode fazer cocô. Uau, você não vai passear. Está de castigo, uau. Qual é o quarto do pato? Quá, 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 quá. Já. Não. Oh. Vamos passear. Quá, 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 quá. Quem que vai dizer? Eu. Por quê? Porque eu sou adulta. Não, você... Você é criança. Você é criança. Ah, então o policial não pode. Então, se não existe policial, então você é de pote, gente. Policial. Tá. Onde que a gente vai ficar? Esse não é um bom vídeo. Tchau. Ponto, ponto, ponto. Vamos lá passear andando. Será que eu fiz pensar? Ui. Que gostoso. Que gostoso. Uau. As montanhas. Antes não tinha essa questão. Antes não tinha aquelas montanhas aí. As que ficam. Esses fenômenos. Fica acontecendo em qualquer lugar. Aí fica muito. Aí fica diferente. Por isso. Aí você fica com o tecido da casa. A gente fica. A gente está na Europa. A gente está em Europa. Europa. Se vocês querem ver mais vídeos, só falar casinha. Mas o vídeo ainda não acabou. Vai faltar 2 minutos. Falta 3 minutos. Falta 3 minutos. 3 minutos. Então, vai acabar 5 minutos. 3 mais 6 fica qual? Fica 9 minutos. Eu quase tá no vídeo. Oi, acabou. Oi, pode acabar. O nome daquele animal é Boticabora. Boticabora. Ou é o outro nome. Ai, amor, te castigo. Oi, boa. Agora está de castigo. Parece que a rua está bom. Sim, você está perto do ano na vida real. E eu no vídeo está bom, Zé. Fica um pouquinho. No vídeo e vida real são diferentes. Vídeo fica. A cor fica um pouquinho diferente. Os vídeos da TV ficam mais claros. Não sei se os soquinhos também. Não. Se os soquinhos também. Vão dar.
Tá, 1 minuto pra acabar. Né? A gente precisa fazer rápido. Aqui, ó. Os pais vão pra casa, casa. Boa, faça. Boa, faça tomito. Tomito. Eu vou dormir no meu sofá. Sofá fixinho. Vem, faz the animals. Vem, faz the animals. Vem, faz the animals. Vamos botar no aperto. São Paulo está dentro do carro. Um garrafamento. Onde os testados estão indo? Tô. Testados de dar água. O subtonato está dominando o sol. Ah, não. Depois de sair no sol, aí qualquer planeta sobrevive. Só os seres vivos que não. O sol ainda vai conseguir sobreviver. Quá. Ai, ai, ai. Sonar chato. Ai, ai, ai. Que sonar chato. Sonar chato. Se fosse 6:59, aí já acaba. Então vou dar tchau. Tchau.